Tiaguito chega para botar ordem no Watford e faz um investimento gigantesco, US$ 1 bilhão no novo time rico inglês. Olá, eu sou o Tiaguito Pro e sejam muito bem-vindos a mais um FIFA 22 Experimento. Salve, salve, inscritos desse canal! Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de FIFA aqui no canal. E hoje vamos estar fazendo um experimento, vamos estar fazendo um investimento gigantesco. Melhor, já fizemos um investimento gigantesco. Tiaguito chegou no Watford e meteu US$ 1 bilhão no clube. Será que esse investimento vai valer a pena? Será que o Watford vai virar uma potência inglesa? Será que o Watford vai estar no topo na Inglaterra agora com esse investimento, com as novas contratações que estão por vir? Veremos isso nesse experimento. Bom, cara, esse é o time do Watford no papel antes da gente começar as contratações. King, Clever, Sissoko, Kuka, Dennis, Sar, Fermenia, Trost, Kafkart, Rose, Beckman no gol. Aqui o só dos que estão aqui, eu só conheço o Sissoko, né? Se eu não me engano, já jogou no Tottenham. Enfim, vamos lá. Aqui no banco a gente tem o João Pedro, jogador conhecido, ex-Fluminense, não é mesmo? Aí aqui mais pra baixo a gente tem o Hernandes também, jogador bom, tem o Tufan, né? Enfim, esse time do Watford precisa ser totalmente reformado, vamos ser sinceros. Ele precisa ser totalmente reformado caso a gente queira fazer uma bela temporada, não é mesmo? Então, cara, eu vou fazer a lista de contratações e já já volto com vocês. Vamos lá, chegou a hora de negociar. Ó, eu peguei pro Gol Neuer, pra Zago Varane, Sérgio Ramos, Son no ataque, o Lewandowski, Davis Cavarral nas laterais e peguei o Pedri. Pedri meio cão. Aí a gente preencheria as posições que faltam com jogadores que, próprios da equipe, né? Enfim, vamos lá. Vamos propor a compra de Manuel Neuer, né? Com 1 bilhão dá pra gente contratar todo mundo, tá, rapaziada? Vamos lá. Manter para pular, beleza? É claro que eu vou dar um corte aí, ó. Mas aqui, transferência do Neuer, a gente já vai pagar logo os 15 milhões aí dos caras. Vai, 15 milhões, acho que eles aceitam. Vai, vamos lá, vamos lá. É, até que melhor que isso, tá bom, aceitei. 24 milhões, tá bom. Vamos lá, a gente já negocia logo com o Neuer em seguida. Com o investimento de 1 bilhão, esse é o novo time do Watford para a temporada. Neuer, Varane, Carvajal, Pedri, Sissoko, Kuka. É, o Pedri e o Kuka e o Sissoko, eles já são do Watford. São os únicos que estão no time que são do Watford. Kimpembe na zaga, Davis na lateral esquerda. Lá na ponta esquerda, a gente tem Cristiano Ronaldo. De centroavante a gente tem Robert Lewandowski, na ponta direita temos Lionel Messi. Que ataque é esse, hein? Que coisa linda. Olha só, rapaz, não sobrou muita grana, tá? Não sobrou muita grana. Eu esperava ainda sobrar um pouquinho mais, mas acabou que não sobrou, torrei muita grana. Sobrou US$ 32 milhões, beleza? Não sobrou muita grana, não. Verba de salário, ali a gente tá zero, né, porque tem que medir, mas enfim, isso daí é outra coisa. Vamos lá, primeiro dia da temporada, a gente já fez todas as contratações aí, né, filho, esquece, né, ai, ai, cara. Vamos lá, então, cara, agora vamos simular toda a temporada e vamos ver os resultados desse grande Watford. Lembrando, vamos ao final da temporada. A gente já vê ali que Tiaguito Pro, Tiaguito, técnico, novo técnico do Watford, que chegou metendo investimento louco. Tinha uma amizade com o presidente, né? Outro presidente assumiu o Watford, parceiro de Tiaguito. E a gente vê ali que ele tá com 94. Sabe o que, isso daí quer dizer? Quer dizer que o Watford fez uma excelente temporada, que vamos ver os resultados exatamente agora. Para quem não sabe, o Watford saiu da Championship, veio para a Premier League. E na vida real ele está ali nas posições, habita as posições de trás da tabela da Premier League, né? Mas com esse investimento bilionário de Tiaguito,
O Watford chegou na sua primeira temporada à segunda colocação da Premier League. Que resultado para o Watford, cara. Que resultado. Um time sai lá da zona, lá de baixo da tabela, sobe, dispara, está classificado para a Champions League e quase, quase consegue o título. Se ele ganha mais uma, ele encostava em pontuação com o Liverpool, cara. Watford ficou com 78 pontos, mas existe com 72, Tottenham com 70 pontos e o Chelsea com 65 pontos. Liverpool campeão ficou com seus 81 pontos. Vamos lá, aqui na Emirates FA Cup. Na Emirates FA Cup, o Watford ganhou do Burton por 3-1 na fase 3. Na fase 4, ganhou ou perdeu? Cadê? Ganhou de 4-0 do Newcastle. Eita, laia, hein? Que sacode no Newcastle, o novo rico da Inglaterra, não é mesmo? Também recebeu um investimento bacana. Enfim, só que o deles é real. O nosso, infelizmente, não é real. Na fase 5, o Watford ganhou do Shrewsbury. Manchester City passou também. Leicester City foi embora. Liverpool também foi embora. Gigantes indo embora. O Arsenal ganhou do Forest, Nottingham Forest. Chelsea também ganhou. Everton passou. E o United também passou. Na fase 6, o Watford ganhou do Manchester City. 1-0, o Watford pra cima do City. Chelsea ganhou do United. Everton caiu para o Preston. E o Arsenal ganhou do Reading. Na semifinal, o Watford ganha do Arsenal. E vai enfrentar o Chelsea na final, onde vamos ver o resultado agora. Que deu o Watford. O Watford ganha nos pênaltis. 2-2 o jogo. 4-3, o Watford vence nos pênaltis. Isso quer dizer que um título da temporada o Watford garantiu. Agora vamos ver o título. Vamos ver o torneio Carabao Cup. Como será que está o Watford? Na Carabao Cup, a fase 2, o primeiro jogo do Watford, eles foram eliminados. Caiu pro Reading. O Reading tá traiçoeiro. Se eu não me engano, tinha eliminado um gigante ali na Emirates FA Cup. E agora eliminou o Watford. O Watford com o timaço. Foi eliminado na fase 2 da Carabao Cup, né? Carabao Cup vale menos, eu acho, que a FA Cup. Que a FA Emirates, né? Emirates FA Cup, né? Eu acho que esse torneio vale mais que o Carabao Cup. O Carabao Cup não ganha nada, pelo que eu lembro, né? Não ganha grana nenhuma, mas enfim. O Watford foi eliminado porque na fase 2 acho que o time não tava dando tanta importância para esse torneio não, né? Aí depois o campeão foi o Manchester United, ganhando o Leicester City 2-1. Aqui como Internacional Europeu a gente não jogou essa bagaça não. Na UEFA Champions League o Tottenham também não jogou, o Watford também não jogou. Então o Europa League o Watford não jogou, não é mesmo? O campeão foi o Lyon. E aqui na USL, eu não sei se o Watford jogou, vamos ver. Mas o Watford acho que também não jogou não, Porque ele subiu de divisão, né? Nem tinha como ele jogar o USL, mas o campeão foi o Stade Rennais. O Tottenham ficou no cheirinho, hein? É, cara, deu o Stade Rennais, né, mano? O Tottenham acho que separa o favorito do torneio, né? Enfim, mas era o favorito de ganhar essa final, né? O Tottenham era o favorito de ganhar do Stade Rennais, time da França. Enfim, vamos lá, cara. Fechamos aí, vamos ver os resultados de cada jogador agora. Manuel Neuer, surpreendentemente, 49 jogos, ele marcou 3 assistências. Que coisa bonita de se ver, 3 jogos sem sofrer gol. Aqui o nosso outro lado, nossa outra contratação, Davis, teve seus 45 jogos, 5 gols e 1 assistência. 10 jogos sem sofrer gol, boa temporada também do Davis, né? Vamos lá, Varane, 45 jogos, 1 gol, 1 assistência, 11 jogos sem sofrer gol. Beleza, Varane. Kimpembe, 45 jogos, 1 assistência, 9 jogos sem sofrer gol. Um pouquinho mais abaixo do Varane, né? Mas também seguindo ali a mesma condição. Boa temporada do Kimpembe, né? Subiu 2 de overall. Varane subiu mais 1, se eu não me engano. Vamos lá. Aqui, Carvajal não mexeu o overall dele. 45 jogos, 3 gols, 3 assistências, 2 jogos sem sofrer gol. Boa temporada do Carvajal também. Agora, vai ter o nosso meio campo. O Pedri, a nossa contratação, a nossa promessa contratada, ele subiu 2 de overall, fez uma temporada com 46 jogos, 8 gols, 6 assistências, 11 jogos sem sofrer gol. Mas aí já não condiz para um meio campo, né? Aí não importa mais jogos sem sofrer gols. O nosso ataque, como é que ficou? Nosso ataque, Lionel Messi! 49 jogos, 23 gols, 14 assistências, mais uma temporada avassaladora de Lionel. Ele teve no time
Ele teve 33 mais 4, 37 participações em gols em 49 jogos. Ótima temporada de Lionel. Aqui a gente vê também, mané. Cadê? Cristiano Ronaldo. João Pedro, olha o João Pedro. Um joguinho não marcou nada, né? Um joguinho só teve João Pedro na temporada, mas subiu um de overall. Cristiano Ronaldo, 49 jogos, 23 bolas na rede, 7 assistências, 10 jogos nesse fregou, como eu falei, já não importa, né? Enfim, 30 participações em gols em 49 jogos, se não me engano, o mesmo número de jogos de Lionel Messi. Cara. Cristiano Ronaldo marca tem um pouquinho menos participações em gols, né? Enfim, Cristiano desceu 3 de overall. Robert Lewandowski também desceu 4. Desceu 4, né? O Lewandowski desceu 1 a mais que o Cristiano. 4 de overall desceu o Lewandowski. 28 jogos, 9 gols, 2 assistências. Boa temporada de Robert Lewandowski, mas um pouquinho abaixo do esperado, né? A gente vê ali que ele acabou que jogou metade da temporada, a outra metade não sei com quem ficou, né? Enfim, deve ter selecionado ali no meio, né? Também tem a questão de cansaço, né? São várias questões que temos que ver, não é mesmo? Cara, pra centroavante, eu acho que vou forçar uma troca com o Lewandowski, beleza? Eu vou tentar meter o Kylian Mbappé pelo Lewandowski. Meu plano era esse, porque eu sabia que o Lewandowski ia descer de overall e agora o potencial dele também desceu, né? Enfim, vou tentar trocar o Mbappé com o Lewandowski, mais uma graninha extra. É, cara, acabou que eu tentei esses três centroavantes. Mbappé, Haaland, Harry Kane e ainda tentei o Dele Alli. Mas não consegui sucesso com nenhum dos jogadores. Então vamos continuar até o final da temporada com exatamente o mesmo time. Conto com vocês. Até o final da temporada. E chegamos aqui ao final de mais uma temporada. E vamos ver os resultados do Watford em 2022/2023. Para começar na Premier League, tivemos um rendimento abaixo da temporada passada. Muito abaixo da temporada passada. Na temporada passada a gente ficou em segundo lugar. Conseguimos passar para o UEFA Champions League, pulando, ficamos em sexto lugar, não conseguimos nem menos, nem pegar uma UEFA Champions League, né, cara? Acontece que os jogadores lá da frente estão envelhecendo, né? A gente contratou o Messi, Cristiano Ronaldo e o Lewandowski. Os três estão em decadência agora, né, cara? Já esperava uma temporada um pouquinho mais abaixo do time na Premier League, né? Vamos lá, FA Community Shield, como é que se saiu o time? O Watford foi segundo lugar para o Liverpool. O Liverpool foi campeão da FA Community Shield. Lembrando, era só um jogo, né? Não tinha jogo de ida, jogo de volta. E acabou que deu Liverpool, né, cara? Deu Liverpool. Emirates FA Cup, como é que saiu? O Watford, a gente já viu ali que o Watford não foi campeão, mas ó, vamos ver aqui, ó. Fase 2, o Watford não jogou. Aqui é fase 3, o Watford ganhou do Northamp. Aí na fase 4, o Watford ganhou do Aston Villa. Na fase 5, o Watford ganhou do Wolves nos pênaltis, 5-4. Na fase 6, o Watford caiu para o Liverpool, 2-1 Liverpool. Na Liverpool tirou o título da gente e nos eliminou na Emirates FA Cup. Nas semifinais, o Liverpool ganhou do Manchester City e depois o Liverpool foi campeão nos pênaltis contra o Manchester United. Carabao Cup, na fase 3, o Watford já foi eliminado no seu primeiro jogo na competição, né? Porque o Watford pula automaticamente fase 1 e fase 2 por conta da classificação para a Champions League. E ocorreu que caiu fora no seu primeiro jogo no torneio, né? No Carabao Cup. Caiu para o West Brom. West Brom que depois, ganhou do Stoke City e provavelmente logo em seguida foi eliminado, né? Foi eliminado no Manchester City para nos pênaltis, né? O campeão foi o Liverpool em cima do City. Na Copa do Jornal, também que nós não jogou, né? Então não nos interessa, né? Não nos interessa. E o UEFA Champions League, como será que se saiu este maço do Watford na Champions League? Na fase de grupos, o Watford passou em primeiro lugar fazendo uma ótima campanha. 5 vitórias, 1 derrota, 15 pontos totalizados pelo Watford. Nas oitavas de finais, o Watford ganhou do Real Madrid, 1-0 no segundo jogo, 4-1 no agregado. Nas quartas finais, o Watford caiu fora para o PSG, 5-2 no agregado, segundo jogo deu 3-1 Paris Saint-Germain.
Na semifinal, o Paris Saint-Germain passou do Manchester City no agregado, o Barcelona passou do Tottenham. E quem vai ganhar, a gente não sabe. Dia 27 ainda está por vir, não é mesmo? Tô aqui no dia 24, parei no dia 24. Os outros torneios já não nos interessam. E agora, mano, vamos ver os números do time, o número de cada jogador. O Neuer novamente jogou provavelmente aqui todos os jogos da temporada, né? Não sei quantos jogos a gente jogou. Enfim, ele ficou 6 jogos sem sofrer gol e marcou uma assistência. O Neuer novamente marcando assistência, né, cara? Provavelmente foi uma isolada assim que ele deu, né? Buscando ali um jogador e ele, o jogador conseguiu marcar o gol, né? Davis ficou com 1 gol, 3 assistências, 58 jogos. Boa temporada do Davis, conseguiu subir 2 de overall. Aqui, o Rose ficou com 5 jogos, né? Poucos jogos. Mazina com 14 jogos. Aí, nas nossas outras contratações, Varane, 49 jogos, 2 gols, 1 assistência, 7 jogos sem sofrer gol. Kimpembe, 48 jogos, 1 jogo a menos que o Varane, 1 gol, 1 assistência, 6 jogos sem sofrer gol. Aqui na frente, o Cavalo na lateral direito, um pouquinho mais avançado, aquela correria, lateral sobe e desce. 3 gols, 2 assistências. O Cavalo poderia ter marcado mais assistências, né? Confesso. 6 jogos sem sofrer gols. Sissoko, 54 jogos. Foi titular também na temporada. Marcou 1 golzinho, 2 assistências, né? Aqui temos o Pedri. Pedri que subiu 3 de overall, né? O moleque é novo, como eu falei. Enfim, 3 de overall, 56 jogos. 6 gols, 11 assistências. Boa temporada do Pedri, né? Mas também talvez eu esperasse mais por conta de ele ser um moleque novo, né? E ele, assim, era pra ser a sanção dessa temporada, né? Já que o Messi, Lewandowski e o Cristiano Ronaldo estão caindo de overall. Mano, que bug. Falando sério, que bug, cara. Eu tinha tentado a contratação do Dele Alli, mas tanto que eu falei pra vocês que fracassou. Mas, por alguma coisa aqui, ele veio pro time, eu não entendi. Porque na hora que eu, antes de começar a temporada, né? Eu passei a temporada, abriu a janela, enfim... E o Dele Alli, eu tinha tentado a contratação dele. Eu tinha fechado a contratação dele, mas ele não apareceu no time. Eu falei, ah, então bugou, né? Alguma coisa ali fracassou, eu devo ter negociado errado, sei lá, né? Enfim, agora que eu comecei a gravar FIFA pro canal aí, mesmo que eu jogasse antes, sei lá, mano, fiz alguma cagada, enfim. Mas acabou que ele jogou. Ele veio pro time, jogou, foi titular na temporada, 12 gols, 8 assistências. Boa temporada do Dele Alli também, né, cara? Subiu quanto de overall? Subiu mais um de overall, o Dele Alli. Ali ele tá com seus quantos anos? Quantos anos sendo Dele Alli? 27 anos de idade. 27 anos de idade. Sema, 39 jogos, 6 gols, 3 assistências. Sato, 34 jogos, marcou 6 gols. Lionel Messi, 51 jogos, 20 gols, 5 assistências. Uma temporada um pouquinho mais abaixo do que a outra de Lionel Messi. Desceu 2 de overall, tá aí com seus 89 de overall agora, né? Mais titular também na temporada. Robert Lewandowski, teve muito menos jogos que Lionel Messi. 33 jogos fez o Lewandowski, desceu 3 de overall, 11 gols, 2 assistências. Se o Lewandowski teve essa quantidade de jogos, calculo eu que o João Pedro possa ter jogado no time, né? Vamos ver aqui, ó. Cristiano Ronaldo, 55 jogos, 20 gols, 5 assistências. Mesmos números de Lionel Messi, né? Não sei se vocês perceberam. Lionel Messi também marcou 20 gols, 5 assistências, né? Só a quantidade de jogos é diferente. Do Cristiano são 51 jogos. E de Messi são quantos jogos, de Lionel? 51 jogos, não é mesmo? Enfim, rapaziada. Vamos lá. Aqui para fechar, a gente tem o João Pedro. Como eu falei, João Pedro, eu pensava que ele tinha jogado mais, mas acabou que ele não jogou, não. Jogou somente 2 jogos na temporada. Muito pouco para o João Pedro, né? Uma promessa do futebol. Agora inglês, né? Mas antes era brasileiro. Enfim. 2 jogos, acabou que não marcou nenhum gol e nenhuma assistência, não é mesmo? Bom, aqui a gente tem a questão de desenvolvimento, né? Aí já são os jogadores velhos, aqui o Cristiano Ronaldo, enfim. Aí já não nos liga muito não, já não nos interessa, não é mesmo? Espero que vocês tenham gostado do experimento, cara. Gostei demais de fazer. Claro que a primeira temporada do Watford foi muito melhor, né? A gente vê ali que até o Thiaguito Pro, ele teve números abaixos, né? Porque na primeira temporada a gente tava ali com 92, se eu não me engano. Nosso entrosamento com a equipe tinha dado muito certo, né? A gente tinha feito contratações que deram certo. E conseguimos levar o Watford às alturas da Inglaterra, né? Aí a gente tava lá nas alturas e tal. Só que uma segunda temporada muito abaixo, né? Como eu falei. A gente acabou só concluindo uma contratação, que foi a do Dele Alli, que eu não esperava, porque eu pensava que tinha dado fracasso, né? Eu negociei tudo certinho, né? Na minha cabeça tinha dado tudo bem, beleza, foi.
Aí contratei ele, ia falar pra vocês, pô, contratei o Dele Alli e tal, é a única contratação da temporada. Aí chegou lá, não vi. Passei a temporada, ele não tava lá. Aí eu, ui, bugou então, ele não veio pro time. Aí eu falei, ah, então deve ter fracassado alguma coisa e tal, não é tanto que eu falo pra vocês, como eu falei. Ah, fracassou, rapaziada, não rolou. Enfim, cara, acontece, acontece. Dele Alli foi a única contratação da temporada, temporada abaixo da outra temporada, né, cara? Caímos na UEFA Champions League, caímos aí na Premier League, entendeu? É, acabou, correu, cara, ocorreu. Não conseguimos nenhum título essa temporada, mano. Acontece, né? Acabamos ficando ali vice-liderança também, vice-campeonato, né? Perdemos para o Liverpool aquela final de um jogo. O artilheiro do Watford na Premier League foi o Lionel Messi. Logo abaixo vem Cristiano Ronaldo. E mais alguém? Vem um Dele Alli. Dele Alli, 11 gols na Premier League. Nas assistências, a gente tem Pedri com 8 assistências. Dele Alli com 6 assistências. E depois não vejo mais ninguém. FA Community Shield só teve o Jota, né? Do Liverpool, um gol, né? Não nos interessa, enfim. Emirates FA Cup, o artilheiro do Watford nessa competição foi o Cristiano Ronaldo. E mais abaixo não vejo ninguém. Aqui vamos ver, será quem ficou nas assistências aqui na Emirates FA Cup? Será que tivemos algum líder de assistências ali? Vamos dar uma olhada nisso agora. Watford, não vejo o Watford nas assistências, né? Não vejo. Ah, não, tem sim. Lionel Messi com uma assistência só, né? É, a FA Cup não foi nosso torneio. Acontece, cara, acontece. Em gols do Carabao Cup. Artilheiro do Carabao Cup pro Watford. Nem aparece ali, né? Nem aparece. É, ou que tô cego, mas não aparece, enfim. Nas assistências. Será que também não aparece ninguém do Watford? Eita lá, aí a fase é precária, hein, Watford? Que coisa, velho. Já, UEFA Champions League, Watford, Messi. Messi foi artilheiro do Watford na UEFA Champions League. 5 gols em 10 jogos, né? Aqui, mais alguém do Watford? Tem Cristiano Ronaldo, 3 gols, 10 jogos. Pô, Cristiano, esperava mais de você na UEFA Champions League, né, cara? Enfim. É, Cristiano é o cara da Champions League, né, mano? Ele tem a cara da Champions League, cheira a Champions League. Tanto que falei isso lá na minha série com o Manchester United na UEFA Champions League, né? Enfim. Aqui, nas assistências, a gente também não vê ninguém do Watford. Watford novamente precário nas assistências, né? Acontece, rapaziada, uma segunda temporada muito abaixo da primeira. Mas, cara, deu pra ver que se o Watford recebesse um investimento de 1 bilhão, cara, a temporada dos caras ia ser muito boa. Nessa segunda temporada, eu acabei que só fiz uma contratação porque eu bobei muito, mano. Eu bobei muito na primeira temporada, eu gastei muita grana. Na primeira temporada eu gastei muita grana, não sei se vocês perceberam, mas olha só, 2.004 milhões, não, deixa eu vir aqui, ó, orçamento, 204, porque eles deram grana agora, mas na primeira temporada eu gastei muita grana, eu fiquei com pouca grana para negociar depois, né? Isso daqui eu bobei também, tá? Porque eu poderia ter contratado um jogador de classe, só que eu acabei que fui passando temporada, nem vi o dinheiro entrando, né? Bobei também, enfim, rapaziada. É. Acontece, cara, acontece. Bobei. Olha, cada vez os experimentos vão melhorando um pouquinho aqui no canal de FIFA, tá? Confesso que ainda sou meio precário nessas coisas, né? Experimento tal, olhado FIFA. Outono, que eu vou fazendo carreira, né? Que eu fui jogando com vocês, eu vou descobrindo novas coisas, cara. Vocês podem ter certeza que as coisas vão acontecer naturalmente. Um grande abraço! Espero vocês no próximo vídeo. E espero que vocês tenham gostado desse experimento. Vocês pensam em algum outro clube para eu investir 1 bilhão? Comentem aí. Eu sou o Thiaguito Pro e fui!